Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Espero que sim. Hoje eu vou falar sobre os coleus, a minha coleçãozinha de coleus e como eu gosto dessa folhagem, como eu acho bonitinha essa folhagem toda fofinha, toda colorida. É muito lindo, esse aqui é o coração magoado. Será por que que chama coração magoado? Vou pesquisar. Interessante. Ainda bem que coração magoado pega fácil. Muito fácil, basta um galinho, coloca na terra, na água, logo logo já brota. Ainda bem que o coração magoado é assim, para continuar a vida, né? Finquei um galinho de coração magoado aqui e o danadinho já até brotou. Oh, beleza, viu? Vai se encantar com as outras flores. Olha que lindo o coração magoado. Esse aqui, esse coleus, as cores são praticamente iguais, mas o formato da folha já é diferente, ó. Esse aqui é o formato é igual, mas as cores são diferentes. Olha esse aqui que lindo, aquele graúdo. Esse aqui eu comprei semente no site. Tô esperando chegar. Aí vou plantar vários. Olha que lindo. Esse aqui é um vinho mais forte. Aquele ali. Esse aqui eu comprei antes de ontem. Acho que foi isso. Aí plantei nesse vaso várias mudinhas. Esse aqui, desse vasão. Aí plantei todos num único vaso, um vasão. E aquele pequenininho ali também. Plantei, mas ele sentiu um pouquinho mais, mas já tá se recuperando. Esses aqui eu já tenho algum tempinho. Peguei bem pequenininho mesmo. Porque me encanta essas cores. Eu gosto muito de coisa colorida. Olha que verde limão mais lindo com esse branco, maravilhoso. Esse aqui é um vinho mais forte. Esse aqui acho que foi um dos primeiros que eu adquiri. Bem pequenininho mesmo, aquele vasinho anãozinho. É menorzinho de todos. Mas ainda não surgiu mudinha, não. Tô de olho. Já tá dando flor. Dizem que quando dá flor ele acaba. Tô esperando as mudas aí pra continuar. Olha esse aqui, que lindo. Esse aqui é daqueles graúdos. Lindo, lindo, lindo. Um bordô com verde limão na ponta. Ai, gente, é muito bonito. Cor da natureza. Como a natureza é linda, perfeita. Muito lindo. Olha aqui. Que colorido mais show. Isso que é alegrar a vida. Um jardim é muito importante para alegrar a vida. Só me faz bem. E tô fazendo umas mudinhas aqui, ó. Arranquei uns galinhos, coloquei na garrafinha de água para criar raiz, para eu continuar plantando essas belezuras. Então é isso, pessoal, que eu queria compartilhar com vocês a minha pequena coleção de coleus. Quem gostou, se inscreva no meu canal se ainda não é inscrito, tá? Para continuar recebendo os meus vídeos, ative o sininho, porque assim que eu postar um vídeo, você vai ver o vídeo, vai verificar se você gosta ou não, tá bom? E a gente vai compartilhando ideias com vocês, tá bom? Muito obrigada, meus amigos. Fiquem com Deus.